Enem registra recorde de inscrições. 7 milhões e 800 mil estudantes se cadastraram para participar do exame este ano. Termina na sexta-feira o prazo para escolas públicas aderirem ao programa Mais Educação, que oferece atividades de fim de semana nos centros de ensino. E veja ainda nesta edição do NBR Notícias. Planos de saúde vão oferecer medicamentos orais para o tratamento do câncer a partir do ano que vem. Cada vez mais nós temos remédios para o paciente tomar em casa. E com isso ele tem uma qualidade de vida melhor e tem mais chance de cura do câncer. Alunos de cursos técnicos vão ter aulas de empreendedorismo. Nós precisamos criar uma cultura empreendedora na nossa juventude. Forças no esporte. 11 milhões de reais vão ser investidos para ampliar o programa Segundo Tempo em áreas de fronteira. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. A partir de janeiro do ano que vem, os planos de saúde devem oferecer medicamentos orais para o tratamento do câncer usados em casa. Hoje, as operadoras só são obrigadas a conceder os procedimentos em ambulatórios. A decisão ainda vai à consulta pública. Pela regra atual, os planos só eram obrigados a conceder o tratamento em âmbito hospitalar e ambulatório. Com a mudança, os pacientes vão ter acesso em casa a medicamentos com indicações contra vários tipos de câncer. Ao todo, serão oferecidos 36 medicamentos orais. O tratamento do câncer não é mais um tratamento só dentro do hospital ou na cadeira de quimioterapia. Dentro da sala de quimioterapia, um tratamento que é muito importante no momento do hospital, é muito importante às vezes a quimioterapia feita na sala de quimioterapia, mas cada vez mais nós temos remédios para o paciente tomar em casa e com isso ele tem uma qualidade de vida melhor e tem mais chance de cura do câncer. Cada plano de saúde será o responsável em definir o processo de distribuição dos medicamentos orais para o tratamento do câncer. Isso poderá ser feito diretamente pela operadora, por meio de convênios com farmácias, ou o paciente poderá comprar e receber o reembolso. Com as mudanças, no rol obrigatório foram incluídos 80 novos procedimentos. Deverá ser oferecida uma nova técnica de radioterapia, mais precisa e que diminui os danos às células não afetadas pelo câncer. Também vão ser incluídos exames laboratoriais para detectar doenças autoimunes. Os exames e procedimentos pré e pós-transplantes passarão a ser considerados de urgência e emergência. Outros 30 procedimentos que já estavam no rol vão ser agora ampliados, como a consulta com nutricionistas, psicólogos e fisioterapeutas. Os novos serviços têm que estar disponíveis a partir do ano que vem. Quem tem um plano de saúde, um contrato que foi feito antes da lei, tem que olhar detalhadamente o seu contrato, para ver se lá naquele contrato de origem tem alguma coisa que exclui novos procedimentos incorporados pela ANS. Se tiver alguma dúvida, procure a ANS. A consulta pública começa no dia 7 de junho e vai até 7 de julho na página da Agência Nacional de Saúde Suplementar, ANS, na internet. E o tratamento em casa com profissionais de saúde do SUS pela chamada atenção domiciliar teve algumas mudanças. Para poder contar com o serviço, os municípios vão ter que seguir algumas regras. E as equipes serão formadas por médicos, enfermeiros, fisioterapeutas e assistentes sociais. Mais informações sobre o programa que busca o atendimento humanizado estão no site do Ministério. Mais de 9 milhões de estudantes de escolas públicas estão sendo avaliados para diagnóstico precoce de hanseníase e verminoses. Agentes do programa Saúde da Família vão visitar as regiões de maior incidência da doença em busca de sinais e sintomas. Uma dessas ações foi em Ceilândia, a cerca de 30 quilômetros de Brasília.
A hanseníase é uma doença infecciosa que atinge a pele e os nervos. O tempo entre o contágio e o aparecimento dos sintomas varia de 2 a 5 anos. Os sinais mais frequentes são manchas nas áreas da pele com a diminuição de sensibilidade em qualquer parte do corpo, principalmente nas extremidades das mãos e dos pés. A hanseníase é transmitida pelo contato. A doença tem cura, mas pode causar incapacidades físicas se o diagnóstico for tardio. Estudantes de escolas públicas com idade entre 5 e 14 anos estão sendo avaliados para diagnosticar a hanseníase. Aqui em Brasília, mais de 4 mil crianças de escolas públicas foram avaliadas. Esse exame é um exame de triagem, tá? A partir daqui, uma triagem positiva com uma suspeita de hanseníase, essa criança será atendida nos hospitais que serão referenciados. Os casos suspeitos serão encaminhados à rede básica de saúde para confirmação e início imediato do tratamento, que é de graça e pode durar um ano. Os remédios devem ser tomados todos os dias em casa e uma vez por mês no serviço de saúde. Onde tem uma criança com hanseníase, certamente tem alguém intradomiciliar, uma pessoa que tem um contato mais prolongado com essa criança, que tem uma forma de que transmite a doença. Então, na verdade, não é só a criança e a família, né? No momento em que você faz um diagnóstico na criança, você vai investigar toda a família e a gente tem que interromper exatamente esse ciclo aí de transmissão e que está perdurando. A campanha é inédita e está sendo feita para combater também a verminose e é uma recomendação da Organização Mundial da Saúde. São duas doenças chamadas doenças negligenciadas ou doenças que têm associação com a pobreza, porque são causadoras e mantenedoras da pobreza. Então, é uma maneira, né, do setor saúde colaborar com a qualidade de vida da população vivendo nessas áreas. Quase 8 milhões. Esse foi o número de inscrições no Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. O balanço foi apresentado nesta terça-feira. O Enem contabilizou 7.834.000 inscrições na edição de 2013. As inscrições foram encerradas à meia-noite desta segunda-feira. E no último dia, quando ocorreu o maior número de inscrições, mais de 1.700.000, o site chegou a 3 mil registros por minuto. O estado com maior número de inscritos foi São Paulo, com 1.230.000 inscrições. E o Amapá foi onde mais aumentou a procura pelo Enem, uma alta de 56,36% em relação à edição de 2012. A maioria dos inscritos vai concluir o ensino médio em 2013 e é formada por mulheres. Houve crescimento também no número de idosos, gestantes e lactantes inscritos no exame. Mostra uma grande confiança dos jovens, do povo brasileiro no Enem, porque de fato é a principal possibilidade de acesso à educação superior no Brasil. O Enem é o segundo maior exame deste tipo no mundo, atrás apenas do realizado na China, de acordo com o Ministério da Educação. A boa nota na avaliação permite que o participante se inscreva em programas federais, como Universidade para Todos, ProUni, o Ciências Sem Fronteiras e o Sistema de Seleção Unificada, SISU, que oferece vagas em instituições públicas de ensino superior em todo o país. O Enem serve também para o aluno receber o benefício do Fundo de Financiamento Estudantil, FIES, e permite que estudantes maiores de 18 anos, que ainda não têm a certificação do ensino médio, obtenham o documento via exame. Os candidatos que não estão enquadrados nos critérios de isenção devem pagar a taxa de inscrição de R$ 35,00 em uma agência do Banco do Brasil até esta quarta-feira. O prazo não será prorrogado. Não deixe para o último dia nem para pagar. E principalmente se planeje para fazer o exame, vendo o local da prova com antecedência, na hora que você tiver a informação, você vai receber a informação. Prepare a documentação antes, não deixe para a última hora do último dia, saia com antecedência de casa, veja qual é a prova que você vai fazer. Então, toda essa preparação, esse planejamento é muito importante para fazer uma boa prova, é o que nós queremos. As provas do Enem serão nos dias 26 e 27 de outubro.
A escola como um espaço que vai além da educação. É a escola comunidade, que faz parte do programa Mais Educação e que traz cultura, arte, esporte, lazer e até cursos de qualificação para o mercado de trabalho. Todas essas atividades terão vagas para 8 mil escolas. Tem atividades que as crianças desenvolvem todos os fins de semana. Eu brinco, jogo totó, vou pra capoeira e eu corro. Em alguns sábados tem apresentações especiais. Aqui, meninos e meninas aprendem noções de higiene e preservação ambiental. Quando a gente planta o alpiste, ele vira um matinho bem bonito, tá bom? Tem também aulas para moradores da região aprenderem uma atividade que pode se transformar numa fonte de renda. Aprender a fazer para me vender também, né? Porque já que eu não posso trabalhar fora, né? Pelo menos em casa. O espaço de todas essas ações é este centro de ensino que fica na periferia de Brasília e que há 2 anos abre as portas para a comunidade no fim de semana. No ano passado, os repasses do Mais Educação ajudaram a escola a comprar 2 mesas de pebolim, jogo também conhecido como totó. E segundo a diretora, sem a verba do programa, não seria possível manter as atividades. A gente necessita da compra, né, de material para as oficinas, porque é tudo gratuito. Então os pais vêm, eles vêm com a boa vontade mesmo de aprender e tudo, e o material que tem, ele não tem pagamento nenhum, né? Então eles têm o material disponível para eles fazerem, para eles aprenderem, mas sem custo. A criança também, os brinquedos que a gente compra também, não seria possível se não tivesse uma verba, né? Este ano o programa está oferecendo recursos extras. Cada escola vai receber de R$ 10.800 a R$ 13.400 para custear atividades de fim de semana. E Mais Educação tem vagas para mais 8 mil instituições de ensino. Como você viu, essas atividades fazem parte do programa Mais Educação. E as escolas públicas pré-selecionadas têm até sexta-feira, dia 31, para aderir ao programa. O cadastramento deve ser feito pela internet neste site que está na tela. A meta este ano é contemplar 45 mil escolas e, em 2014, 60 mil centros de ensino. E começa no dia 1º de junho o prazo para as secretarias de educação fazerem o acompanhamento da frequência escolar dos beneficiários do Bolsa Família. A repórter Daniela Almeida traz para a gente os detalhes desse sistema de acompanhamento. Boa noite, Daniela. Boa noite, Renata. Boa noite a todos. As secretarias municipais de educação já podem imprimir os formulários disponíveis em um sistema eletrônico específico disponível na internet para informar os dados sobre frequência escolar. Quem vai falar sobre a gente sobre esse assunto é Marcos Maia, diretor substituto do Departamento de Condicionalidades do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Diretor, quantas crianças e adolescentes são acompanhados neste processo? 17 milhões de crianças e adolescentes entre 6 e 17 anos de idade são acompanhados, o que representa 33%, ou 1/3 de todos os alunos da educação básica nesse país. Qual o percentual mínimo de frequência por faixa etária? É 85% das aulas para os meninos de 6 a 15 anos de idade e 75% para os meninos de 16 e 17 anos de idade. Agora, como as secretarias, elas têm que apresentar, começam a apresentar essas informações até o dia 1º, o prazo termina no dia 29 de junho. O que acontece com a prefeitura que não apresentar esses dados? Elas perdem recursos vinculados ao índice de gestão descentralizada, que é repassado pelo Fundo Nacional de Assistência Social aos municípios pelo Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Diretor, agora os recursos continuam chegando às famílias beneficiárias do Bolsa Família? Sim, é muito importante dizer que a falta de informação, ou seja, que o poder público não chegue às famílias para acompanhar essas condicionalidades, que são os compromissos na educação e na saúde dos beneficiários do Bolsa Família e do poder público, não implicam em nenhuma retaliação às famílias, e sim às prefeituras. O descumprimento, ou seja, a não frequência às aulas, no caso da condicionalidade da educação, é que implicam, sim, em
primeiro uma advertência, depois um bloqueio e finalmente uma suspensão dos beneficiários. O cidadão pode cobrar do gestor a prestação dessa informação? Deve cobrar do gestor a prestação dessa informação. Os gestores, atenção, para que tenham os indicados pelo Ministério da Educação ao Ministério da Educação para entrar no sistema e prestar a informação, tá? É muito importante o controle social, ou seja, o controle dos beneficiários e da sociedade em geral em relação à coleta, registro dessas informações. Porque essas informações são muito importantes, porque elas significam o futuro de famílias que estão em situação de extrema pobreza ou de pobreza. Ou seja, garantindo escola e garantindo saúde para essas famílias, a gente garante que elas estarão mais robustas para enfrentar situações envolvidas na pobreza extrema. Enfim, a gente está combatendo a pobreza. O MDS consegue acompanhar a frequência desses alunos, ver se os alunos realmente estão indo à escola. Que outras condicionalidades são observadas pelo Ministério? O MDS acompanha, em relação aos alunos, quase 90%, 87% desses alunos. De alguns a gente não consegue informação e deles 98% estão frequentando as aulas, o que é um impacto maior do que a frequência às aulas do total de alunos na educação básica brasileira. As outras condicionalidades que a gente tem são da saúde, né? As famílias têm que, os meninos até 7 anos de idade têm que pesar e medir e têm que cumprir o calendário vacinal. E as mulheres que estão gestantes têm que fazer o acompanhamento pré-natal. Muito obrigada pela entrevista, diretor. Aquele gestor do programa Bolsa Família que tiver dúvidas sobre o preenchimento desse formulário pode buscar mais informações no site do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Renata. Obrigada, Daniela, pelas informações. Democratizar o acesso ao esporte de crianças e adolescentes. É essa a ideia do programa Segundo Tempo Forças no Esporte, que vai investir mais nas áreas de fronteira. O programa Segundo Tempo Forças no Esporte vai investir 11 milhões de reais para intensificar a presença em áreas de fronteira. O dinheiro será usado para melhorar a infraestrutura das organizações militares da Marinha, do Exército e da Aeronáutica, com o objetivo de aumentar a prática de atividades esportivas por crianças e adolescentes que moram nessas áreas. Um incentivo aos novos negócios. A partir do segundo semestre, alunos do Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e ao Emprego, o Pronatec, vão receber aulas de empreendedorismo. A ideia é formar profissionais capacitados a abrir o próprio negócio. Uma aeronave que coleta amostras da atmosfera para pesquisas científicas. Um violino todo feito em madeira de eucalipto e uma mochila que gera energia solar. Ideias inovadoras desenvolvidas pelo ensino técnico brasileiro. Pensamos em desenvolver um projeto para atender as necessidades do usuário em Natal. Natal é conhecido como a cidade do sol, então pensamos em desenvolver um projeto de um gerador sustentável solar. Ele consiste em um carregador para celulares ou outros dispositivos eletrônicos portáteis e ele carrega o celular sem que você utilize de fontes convencionais. Então é uma forma totalmente independente que utiliza energias limpas e renováveis. E agora, os estudantes vão ter mais um instrumento para criar inovações. É o Pronatec Empreendedor, que vai incluir a disciplina de empreendedorismo nos cursos técnicos de todo o Brasil. O Pronatec Empreendedor vem para suprir uma lacuna que havia no Pronatec, qual seja da possibilidade de, durante esse processo de capacitação, de qualificação, de aperfeiçoamento de milhões de brasileiros através do Pronatec, ter também a possibilidade de disciplinas do empreendedorismo. Muitas vezes a pessoa está fazendo a sua qualificação e almeja e pode ter no futuro a possibilidade de abrir o seu próprio negócio. A disciplina será obrigatória e fará parte do currículo de 15 cursos, entre eles cabeleireiro, cuidador de idosos, promotor de vendas, montador e reparador de computadores e técnico em informática. A expectativa é de que, até 2014, o programa alcance mais de 1,5 milhão de estudantes de todo o Brasil. O desafio maior da produtividade é a educação, é a ciência e a tecnologia aplicada ao mundo do trabalho, é a inovação. Por isso,
essa parceria com o SEBRAE é muito importante. Nós precisamos criar uma cultura empreendedora na nossa juventude. O jovem precisa ter um projeto de vida de ser um cientista, de ser um profissional, de ser um empreendedor, de buscar um negócio ou de participar do negócio que existe, tendo mais atitude, tendo mais iniciativa, tendo mais vocação para resolver os problemas, tendo mais foco na sua vida, tendo um projeto de vida, sonhar com a possibilidade de poder crescer através do mundo do trabalho ou da criação da sua própria iniciativa. Para mais informações sobre o programa Pronatec Empreendedor, basta acessar o site do SEBRAE. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Para você, uma boa noite e a gente se vê amanhã. Até lá. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.